Fala galera, beleza? Se liga só, essa aqui é a nossa live que eu tô deixando gravada aqui porque eu tô fora. Então, pra vocês não ficarem sem conteúdo, eu já decidi deixar gravado. Se você tá vendo esse vídeo é porque, de fato, onde eu tô a internet, ela não tá funcionando direito. Eu não consegui um acesso bom pra conseguir gravar isso aqui, pra conseguir conversar com vocês de maneira ao vivo. Mas, pra vocês não ficarem sem conteúdo, então eu deixei esse material gravado. Faz um favor pra mim, já deixa o seu like aí pra mim que você me ajuda demais, beleza? Se quiser me ajudar mais ainda, você pode mandar esse vídeo aí pra galera que você conhece da área da saúde. Seja a galera que tá se formando, que já é formada, ou então até mesmo quem se interessa por esse tema que a gente vai discutir. Bom, mas qual que é o tema de hoje? A gente vai conversar hoje sobre pré-treinos. Cara, uma galera toma pré-treino, eu curto tomar pré-treino, tanto pra lutar jiu-jitsu, quanto pra fazer musculação, quanto pra passear com o meu cachorro na rua. Mentira, passear com o cachorro na rua é mentira. Mas pra treinar jiu-jitsu e também pra fazer musculação, eu gosto demais de pré-treino. Eu até separei um material aqui pra vocês darem uma olhada, é um material de um curso que nós tivemos recentemente, peguei alguns slides. Peguei acho que 6 ou 7 slides desse curso para apresentar para vocês sobre pré-treino. Pessoal, qual que é a ideia do pré-treino? Tomar antes do treino. Sim, essa é a ideia do pré-treino. Mas a ideia do pré-treino é você ter um estimulante para que você consiga render mais durante a sessão de treinamento e conforme você faz isso ao longo dos dias, você consegue ter um resultado melhor a depender aí de 1 ano, 2 anos, enfim. Essa aqui é a ideia do pré-treino. Existem algumas limitações, porque muitas vezes a pessoa vicia no pré-treino, que funciona para um, não funciona para outro. Os pré-treinos, você pode ter um pré-treino que tem uma certa composição, outro pré-treino tem outra composição. A gente vai discutir sobre tudo isso hoje. Eu, Jefferson, gosto de usar pré-treino, como eu mencionei, em mim, mas também gosto de usar nos meus pacientes. Para quem acompanha meu trabalho já faz um tempo, sabe que eu não gosto de entrar logo de cara com suplementação com os meus pacientes. Eu gosto primeiro de obter resultados só com a alimentação e aí depois, para dar aquela apimentada, né, que o cara joga o sal assim, dar aquela apimentada no negócio, aí sim eu entro com o suplemento e eu entro com o pré-treino. Então, basicamente, o paciente chega aqui, eu primeiro vou trabalhar a alimentação dele para conseguir resultado. Então, vamos supor, eu vou falar para esse meu paciente que quer aumentar a massa corporal, quer ficar grandão. Vamos supor que esse meu paciente quer isso. Primeiro, eu vou fornecer uma alimentação equilibrada para ele e eu vou obter um certo resultado. Eu peço para esse paciente voltar aqui para que eu faça uma reavaliação dele dentro de 1 mês e meio. Esse paciente voltou dentro desse 1 mês e meio, eu vou lá e agora sim eu reavalio ele. Aí eu vejo, cara, será que eu posso entrar com suplemento ou não? Se for um cara que quer aumentar a massa corporal, pode ser que eu entre com creatina ainda, não vou entrar com pré-treino. Aí eu vou lá, depois de 1 mês e meio, reavalio esse meu paciente. Agora sim pode ser que eu entre com o tal do pré-treino. Então fico entre a segunda ou terceira consulta para entrar com o pré-treino. Tem as marcas que eu gosto de utilizar. Normalmente eu já utilizo marcas, já utilizo produtos de marcas que eu confio e que tem vários componentes na sua composição. Então, por exemplo, você pode encontrar termogênico, que a proposta é de proporcionar emagrecimento e vai ter cafeína. Pré-treino, que a proposta é de treinar mais, de levantar mais, de ter mais volume de treinamento, de exercício físico, você também pode ter cafeína nesse tipo de componente. Então existem algumas marcas, alguns produtos que eu gosto de utilizar mais e eu adoto uma política. Eu só recomendo para os outros coisas que eu já testei em mim. Por que que eu faço isso? Porque eu consigo falar, putz cara, eu tomei o pré-treino da marca X e eu senti parestesia, coceira, senti formigamento em cima do lábio. Eu tomei o suplemento da marca Y e não gostei, achei que não teve efeito. Eu tomei o suplemento da marca Z e eu viciei muito rápido. O que é viciar muito rápido? Você toma, você consegue sentir o efeito daquele pré-treino, mas depois de 2, 3 semanas, você percebe que já não sente o famoso pump, já não sente mais o efeito do pré-treino. Eu acabei viciando rápido. Tem suplemento que acontece isso com uma frequência. O que você tem que fazer? Você pode dobrar a dose. Só que à medida que você dobra a dose de um pré-treino, não necessariamente você vai dobrar os efeitos desse pré-treino. O que pode acontecer é que você pode ter um efeito, mas se dobrar talvez os efeitos colaterais, os riscos
desse pré-treino. Então, muitas vezes dobrar a dose não é uma boa alternativa. O que eu recomendo para você que está começando na área da nutrição, ou para você que está começando na área de praticar em si mesmo, né, esses conceitos de nutrição, vai experimentando, começa sempre com doses menores e vai evoluindo conforme a necessidade. Não faça a bobagem de já pegar e tomar um monte de pré-treino. Tem até uma experiência que eu gosto de contar. Uma certa vez eu ganhei um pré-treino. Aí eu falei, nossa, esse pré-treinozinho aqui, marca nacional. Eu tô acostumado a tomar coisa importada, porque eu sou chique. Não sei se vocês sabem, mas eu sou chique. Esse pré-treino aqui nacional deve ser mó fraquinho isso daqui. E aí vem com um scoopzinho. Peguei e tomei 4 desse scoopzinho. E fui lutar jiu-jitsu. Cara, eu não aguentei fazer meia luta de jiu-jitsu. Parecia que meu coração ia sair pela boca. Eu passei muito mal, de ficar largado no tatame. Meus amigos nessas horas são ótimos, porque eles começam a te ajudar, rindo da sua cara. E passei muito mal, não foi legal, fui embora e tal. Cheguei na minha casa, tomei um banho, jantei e fui assistir televisão. Cheguei na minha casa por volta das 9h30, jantei e fiquei na frente da televisão por volta de umas 10h30, vamos supor, mais ou menos. Deu 11 horas, tava tranquilo, meia-noite, sem sono, 1 da manhã sem sono, 2 da manhã sem sono, 3 da manhã sem sono, 4 da manhã sem sono, 5 da manhã sem sono. Então assim, cara, sempre começa com doses pequenas. Eu subestimei aquele pré-treino e aprendi. Foi, cara, melhor eu não tomar mais, ter esse mesmo tipo de atitude. Sempre começa com doses pequenas, pequenas quantidades, e depois vai aumentando. Não faça que nem eu fiz, de logo tomar logo de cara 4 scoopzinhos do pré-treino. Bom, e o que, que eu tenho separado aqui para vocês? Eu vou projetar a tela do meu computador. Como eu mencionei, tem essa tabelinha aqui que eu adoro apresentar essa tabela para todo mundo. Essa tabela aqui eu apresento em aula. Já apresentei essa tabela em vídeo aqui no canal Comi Nutrição. Lembrando que nós temos vídeos todos os dias aqui no canal, todo santo dia. Então a gente tem vídeo segunda-feira e quarta-feira, nós temos vídeos exclusivos, que são vídeos novos que eu faço para vocês. Todas as quintas-feiras nós temos lives. Por enquanto, né? Pode ser que esse dia mude. Todas as quintas-feiras nós temos lives. Depois de terça, sexta, sábado e domingo, e na quinta-feira mesmo, nós temos a publicação de cortes dessas lives, para que vocês não fiquem sem conteúdo. Então tem conteúdo todo dia. Eu acredito que isso vale aí a sua inscrição e também de você ativar as notificações para você saber quando que esses vídeos são publicados. Bom, isso daqui é uma tabelinha que eu estou mostrando para vocês. É uma tabelinha da Sociedade Internacional de Nutrição Esportiva. Eles publicaram em 2018 essa tabelinha. E essa tabelinha, ela é muito resumidinha, muito legal. E tem alguns compostos aqui que eu uso nos meus pacientes. Vamos dar uma olhada nela. Só deixa eu pegar aqui o marcador do slide. Então eles dividem aqui por categoria. Então nós temos aí na categoria 1, nível de evidência, fortes níveis de evidência quanto à eficácia e também segurança. 2, os níveis de evidência são um pouco limitados, tá? 3, não tem nível de evidência quanto à eficácia e também segurança. Tá escrito aqui para vocês, podem ler. Depois, se você quiser, manda aí nos comentários para mim, que eu mando para vocês esse artigo científico. Eu publico aqui para vocês o artigo científico. Escreve aí nos comentários. Aí eles colocam, ó, suplementos para crescimento de massa muscular. Suplementos para melhora da performance muscular. Para melhora da performance durante o exercício, né? Para melhora do rendimento físico. Olha só que interessante. Quando vocês entram numa loja de suplementos, você consegue encontrar um monte de suplemento lá falando que vai aumentar sua massa muscular. Mas, segundo a Sociedade Internacional de Nutrição Esportiva, só existem 4 suplementos que são capazes de melhorar a sua massa muscular. Quais são eles? HMB, que é o hidroximetilbutirato, a creatina monoidratada, eu estou falando creatina monoidratada, não estou falando da nitrato, não estou falando da alcalinizada, da tamponada, estou falando da monoidratada. Eles falam também sobre aminoácidos essenciais e eles falam sobre proteínas. Mas tem até uma crítica aqui que a gente pode fazer. Se você for ver proteína que eles colocam aí, ajuda a aumentar a massa muscular? Segundo eles, sim. Mas esses aminoácidos essenciais você já tem nas proteínas. E o HMB, ele é oriundo da leucina, que é um aminoácido que você encontra nas proteínas. Então, basicamente, se a gente for olhar para essa tabelinha aqui, for ver
esses quatro compostos que eles colocam, você consegue ter aumento de massa muscular suplemento com comprovação científica quanto à eficácia e segurança para aumento da massa muscular. Só existem dois: as proteínas, e dentro das proteínas se encontra aminoácidos essenciais e também a leucina que fornece o HMB, e a creatina monoidratada. Eu não vou comentar todos, tá? Só vou comentar aqui essa primeira parte para vocês, porque senão a gente vai fugir muito do tema da nossa live. Live entre aspas. Para melhora da performance esportiva, eles colocam aí a beta-alanina. Beta-alanina você consegue encontrar alguns suplementos pré-treinos. É claro que ela pode ajudar de uma maneira bastante sutil, de você tomar ela só no pré-treino, você vai sentir a sua boca formigar. E a galera fala, nossa, isso é o pump. E aí o cara vai lá e treina. Mas a gente sabe que beta-alanina você precisa tomar com uma certa regularidade para você conseguir ter os benefícios. Inclusive aqui no canal a gente tem um vídeo em que eu falo sobre a beta-alanina. Nós temos aí a cafeína também. A cafeína ela é fantástica. A cafeína você consegue obter os benefícios dela tanto para quem faz exercício de força quanto para quem faz exercício aeróbio. Você vai encontrar cafeína tanto em termogênico quanto em pré-treino. Carboidratos. Pré-treino tem carboidrato. Você vai encontrar pré-treino com carboidrato. Termogênico já é mais difícil, mas você vai encontrar um carboidrato. Cara, o que eu gosto de, por exemplo, pegar um paciente meu e falar, olha, você vai comer antes de treinar um pão francês, treinar uma musculação, por exemplo. Você vai comer um pão francês. Até eu me ampliar aqui. Dica de pré-treino para você que está assistindo aqui esse vídeo. Olha só um pré-treino que eu adoro passar para os meus pacientes. Principalmente quando eles vão fazer exercício de força, como por exemplo uma musculação, como por exemplo até um exercício intermitente, como no caso do jiu-jitsu, ou então até mesmo como no caso de um crossfit. O que eu gosto de falar para esses pacientes é, coma um pão francês. Nossa, Jeff, mas pão francês, farinha branca, qual que é a ideia de fornecer um pão francês? É você comer esse carboidrato te fornecer uma glicose, e essa glicose ficar disponível na corrente sanguínea para a sua musculatura. A gente sabe que a musculatura ela já tem ali um pouco de glicose, um pouco não, uma quantidade considerável de glicose, que ela deixa estocado. Mas para fazer a manutenção dessa glicose e para fomentar aí a sua contração muscular, para subsidiar a sua contração muscular, eu gosto de fornecer esse pré-treino. Antes de criticar, tenta fazer e você depois me conta o que você achou. Então fala, cara, come um pão francês com uma ponta de faca de requeijão light, porque requeijão, normalmente a aceitação é bem legal. E o que é ponta de faca? É só o suficiente para deixar a superfície do pão úmida. Não vai colocar quatro dedos de recheio que pinga requeijão, não. Pãozinho francês com uma ponta de requeijão light, manda bala. Comeu isso, eu já consegui suprir carboidrato do meu paciente. Aí depois eu falo, cara, aí você vai tomar o termogênico da marca X. Qual que é a ideia aqui? A ideia é, com a refeição, com o pão, fornecer energia para a contração muscular e com o suplemento com o pré-treino fornecer estímulo para que esse meu paciente consiga levantar mais carga ou treinar numa intensidade maior, num volume, num tempo maior, tá? Essa que é a ideia. A grande questão aqui não é o pão francês, a grande questão é quanto do pão francês que você tem que comer. A gente sabe que uma pessoa bem treinada consegue oxidar, queimar 1 grama de carboidrato por minuto. Então se essa pessoa bem treinada vai treinar 60 minutos, ela tem que comer 60 gramas de carboidrato. Derrubei até minha garrafa em cima do meu celular, olha que bacana. Ela tem que comer aí 60 gramas de carboidrato, não tem segredo. Um pão francês de tamanho médio pesando 50 gramas, esse pão francês tem aproximadamente 29 gramas de carboidrato. Então basicamente, aí arredondando, 2 pães seria o suficiente para esse indivíduo bem treinado que vai treinar durante 1 hora. É claro que isso é para esse indivíduo bem treinado, o cara que treina todo dia, que treina faz tempo, enfim. Não para a dona Gertrudes, que começou a treinar na semana passada. Então isso é importante de você avaliar no seu paciente. Mas essa é uma recomendação básica. Você pode trabalhar tapioca, você pode trabalhar tal da batata doce, você pode trabalhar rapidez,
Você pode trabalhar uma infinidade de opções, beleza? Bom, deixa eu voltar aqui, pra vocês darem uma olhada. O que mais nós temos, ó, para melhorar o rendimento físico? Carboidrato, acabei de comentar. Creatina monohidratada. Eles falam sobre bicarbonato de sódio e fosfato de sódio, que vão atuar em mecanismos de tamponamento. Água. Olha que básico, água. Se perder 1% de água, isso já compromete o seu rendimento durante o exercício físico, tá? A gente precisa de água. Ou então eles colocam sports drinks, né? Que são as bebidas esportivas. E nessa tabela você vai encontrar um monte de composto que se vende por aí, falando que vai melhorar sua performance, sua musculatura, vai aumentar sua musculatura, enfim. Mas eles têm ou baixa comprovação científica ou nenhuma evidência científica. E o que mais chama a atenção dessa tabela é que a maior parte não tem nenhuma evidência científica. Olha só, nenhuma evidência científica. Mas beleza, o que mais que a gente tem aqui para conversar? Aí chegam os pré-treinos. Normalmente, o que você vai encontrar nesses pré-treinos? Você vai encontrar esses caras aqui, ó. Cafeína, BCAA, você vai encontrar, olha que porcaria. Taurina, citrulina, arginina, nitrato, nitrito, creatina, betaína, beta-alanina, vitaminas do complexo B, magnésio, tirosina, L-dopa. Isso aqui você vai encontrar em suplementos, em pré-treinos importados. Isso aqui é um estimulante, pra você ter ideia, é um precursor de dopamina. É um tipo de estimulante que se fornece para quem tem Alzheimer. Olha só como é sério. Isso aqui que eu não vou falar, mas é uma palmitoiletalona, não sei falar isso daqui, mas é um componente que você pode encontrar, teanina, ioimbina, uperenzima A. Uperenzina A. O que acontece? Alguns comentários aqui. Vitamina do complexo B, por que eles colocam? Porque eles sabem que o metabolismo energético precisa dessas vitaminas do complexo B. O problema é que muitas vezes você vai tomar isso 30, 40 minutos antes do exercício e muitas vezes não dá tempo dessa vitamina do complexo B ser incorporada dentro do metabolismo da sua musculatura. Mas, por exemplo, é muito interessante a cafeína. Vai estimular. Esse cara aqui que eu acabei de falar para vocês, é claro que vai estimular, né? Não tem como não estimular. Esse cara aqui, ela também é um estimulante muito forte, também vai conseguir estimular. Ioimbina, ela pode proporcionar alguns efeitos na oferta de sangue para a musculatura que está sendo trabalhada. Só deixa eu abrir aqui a minha janela rapidinho. Bom, que mais? E aí, ó, eu peguei esse artigo científico, ele fala pra gente sobre pré-treinos, pré-workouts aí. Pessoal, cara, deixa o like pra mim que você me ajuda demais. Deixa o like. Porque eu fui atrás desse artigo pra trazer pra vocês. Ele é uma revisão, eu coloco aí como uma revisão de literatura, né? Mas publicada pela Sociedade Internacional de Nutrição Esportiva, como vocês podem ver. É bastante simples essa revisão, não é muito aprofundada, enfim. Mas ela já traz algumas informações bastante pertinentes para nós. Como que um termogênico ou um pré-treino eles atuam? Então, basicamente, eles conseguem proporcionar um aumento do estado de alerta, você fica ligadão. Que nem quando você toma café, você não fica ligadão quando toma café? Aqui é a mesma coisa. Eles conseguem proporcionar uma broncodilatação. Então, imagina que você tem a sua via aérea, que é uma via aérea, por onde passa o ar lá nos seus pulmões, e proporciona uma broncodilatação, você aumenta o calibre dessa via aérea. Dessa forma, você consegue fornecer mais oxigênio aí para o seu organismo. Só que esse oxigênio vai ser transportado por quem? Ele vai ser transportado pela hemoglobina. A hemoglobina é uma proteína que fica dentro de qual célula? Das hemácias, que são as células vermelhas do sangue. E o sangue se movimenta sozinho pelo seu corpo? É evidente que não, você precisa de uma bomba. A bomba que vai bombear esse seu sangue é o coração. Evidentemente, você está transportando mais oxigênio, sua musculatura está trabalhando, e você tem um estimulante aí influenciando o seu corpo, você pode ter um ataque cardíaco. Que ataque cardíaco? Um aumento da frequência de batimentos cardíacos.
Esses caras também conseguem influenciar a liberação de catecolaminas, noradrenalina e adrenalina. Esses caras, esses dois hormônios, eles aumentam também seu estado de alerta, evidentemente. Mas esses caras, eles conseguem atuar mobilizando o substrato energético lá no seu tecido adiposo. Consegue pegar a gordura e fazer essa gordura ficar livre para sua musculatura treinar. Estimulam também a lipólise, que é a quebra de gordura, que eu acabei de mencionar para vocês. E eles favorecem a contração muscular. Por exemplo, a cafeína que contém nesses pré-treinos consegue ir lá dentro da sua célula muscular e favorecer ali o funcionamento de uma parte da sua célula muscular, que a gente chama de retículo sarcoplasmático. Esse retículo sarcoplasmático, ele libera cálcio. O cálcio, ele é fundamental para que ocorra contração muscular. Então olha só o raciocínio. A cafeína, ela vai lá no retículo sarcoplasmático dentro da célula muscular e faz com que esse retículo sarcoplasmático libere mais cálcio. Dessa forma, você favorece a contração muscular, você consegue fazer mais contração muscular. E isso consegue beneficiar o seu treinamento? É evidente que sim, tá? E é claro que esses caras, eles também conseguem atuar na oxidação de gordura, mas também de carboidratos, até mesmo de proteínas. Por isso que é importante você ter uma alimentação equilibrada. E o que, que o artigo fala pra gente? Eles falam pra gente que, vou até me colocar... Opa, aqui numa posição diferente, para que vocês possam ter acesso também. Eu vou me transformar nesse cara boladão. Pela primeira vez na vida eu fiquei boladão, olha só. Agora eu sou esse cara. O que, que esse artigo coloca pra gente? Ele coloca aqui, utilizar esses pré-workouts, eles podem, você pode ter um aumento discreto da força máxima, que é força máxima, quanto de carga você consegue levantar. Um aumento da capacidade de séries e repetições do exercício resistido. Exercício resistido é o exercício de força, como por exemplo a musculação, que é seguro de ser consumido por pessoas saudáveis, tá? É importante verificar os componentes. Muitas vezes o que faz bem para mim, embora eu seja saudável, para você não faça bem, embora você também seja saudável. Então é importante verificar os componentes. Que você tem uma melhora dos resultados de treinamento. Obviamente, se hoje eu estou conseguindo fazer uma sessão de treinamento melhor, amanhã também, depois de amanhã também e assim por diante, é claro que ao longo de um mês, dois meses, um ano, eu vou ter um resultado melhor. É provável que favoreça, e olha só o termo que eles colocam, é provável que favoreça o ganho de massa muscular. É provável que favoreça o ganho de massa muscular. Pessoal, é importante frisar que força é uma coisa, desenvolver massa muscular é outra. Você pode ter um músculo desse tamanho e você não precisa ser tão forte assim. Pode ser o cara que você olha lá e fala, nossa, o tamanho daquele frango, o cara é forte pra caramba. Você pega pessoas que fazem trabalho braçal, por mais magrinho que eles sejam, eles são muito fortes. A gente costuma falar de pedreiro, né? Pedreiro é trabalho braçal. Os caras ficam lá levantando tijolo, levantando areia, essas coisas, tá fazendo força a todo momento. Vai fazer você que faz academia todo dia, você acha fortinho? Disputa um braço de ferro com um pedreiro pra você ver se vai ganhar. Eu duvido que você ganhe. Duvido, duvido. Duvido mesmo. Aliás, vamos fazer o seguinte. Cara, vocês tomam pré-treino? Eu tomo pré-treino, velho. Escreve aí nos comentários qual pré-treino que você toma, que eu vou comentar, vou falar, cara, eu acho esse pré-treino bom, eu acho ele ruim. Eu vou analisar, é isso mesmo. Faz o seguinte, escreve aí nos comentários qual pré-treino que você toma ou que você quer tomar, que eu vou te falar se ele é bom ou se ele é ruim. Eu vou atrás, vou pesquisar o que tem dele e eu vou falar pra você, beleza? Não esquece de deixar o like, você me ajuda demais. Se inscreve no canal e também ativa as notificações. Nós temos vídeos todo santo dia. Vou ficando por aqui, mas a gente se vê aí numa próxima oportunidade. Lembra que semana que vem a gente tem live já voltando ao normal. Um beijo, um abraço e até mais.